animação que eu criei aqui foi uma das minhas melhores animações. Eu tô gravando. Mãe, eu tô gravando. Eu tô gravando, mãe. Desculpa. Enfim, como eu disse, hein? Essa é a minha melhor animação que eu já fiz em todos os tempos. Vou te mostrar como é que foi com a câmera lenta. Olha. Em câmera lenta. Acho que assim fica bom, né, gente? Enfim, essa foi a animação de hoje. Tchau.